Olá, a Estação Cultura está no ar. Hoje tem música ao vivo com Moreno Moraes. Também aqui no estúdio, a gente conversa com a autora Benete Bacelar, que está lançando um livro de poemas. Tu também fica por dentro do concerto de abertura da OSPA e começamos o programa de hoje falando sobre a terceira mostra do Teatro Gaúcho, que começa na semana que vem. Nós recebemos aqui a Ana Luísa Broilo Ferreira, da produção do evento. Tudo bem, Ana Luísa? Tudo bem. Bom, rapidamente lembrar já que distribuição de ingressos para quem quer correr começa hoje já, né? Começa hoje. É para a primeira vez a gente tem 3 pontos diferentes de distribuição. De hoje até quinta a gente vai distribuir no Centro Municipal de Cultura, que é onde tem o Teatro Renascença. Depois, sexta, sábado e domingo, no DC Shopping, que é a produtora do evento, ao lado da Panvel. E depois, na própria Teatro Dan Higgs, segunda, terça e quarta. Sempre das 13 às 19 horas. E lembrando que cada pessoa mostrando o seu documento de CPF pode retirar 2 ingressos. Bom, agora que deixamos as pessoas em alerta, já prontas a buscar o seu ingresso, que é a distribuição gratuita, vamos falar exatamente sobre a mostra, né? A mostra que traz alguns espetáculos que já passaram por Porto Alegre, mais no início do ano e final do ano, no ano passado também, né? Exatamente. O projeto surgiu com a ideia de trazer de volta aos palcos os espetáculos mais vistos do verão, dessa forma gratuita, né? Ele é um projeto que é financiado pela Lei de Incentivo à Cultura da Secretaria de Estado e patrocinado pela NET, que já é nossa parceira desde a primeira edição, né? E que proporciona a gente trazer essa terceira edição com os espetáculos mais famosos e mais vistos do verão. Então, a oportunidade das pessoas verem de maneira gratuita aqueles espetáculos que foram os mais procurados, realmente, que venderam mais ingressos dentro da programação. Exatamente. Do Porto Verão Alegre. Exatamente. A gente tem, novamente, o Cris Pereira, ponto show, o espetáculo do Rindo a Full, Homens de Perto 2, Guri de Uruguaiana e Romeu e Julieta. Esses 5 foram sucessos de público no Porto Verão Alegre, estão repetindo na mostra de teatro. E como novidade, nós temos 2 peças que não estavam no Porto Verão, mas que já são bastante conhecidas do público gaúcho, que é o Fantástico Circo Teatro de um Homem Só e Sobre Anjos e Grilos, Universo de Mário Quintana. E a programação, ela finaliza sempre com um espetáculo musical, e esse ano vai ser o Canto Livre, que é um espetáculo que foi criado nos anos 80, um grupo que está retomando agora as apresentações. Bom, interessante que essa terceira edição, ela, tipo, expande um pouco o conceito, porque o Porto Verão Alegre, ele tem uma ideia também de apresentar espetáculos mais leves, sendo no verão principalmente as comédias, né? Então, trazem mais 2 espetáculos que não estavam na programação do Porto Verão, né? Exatamente. São espetáculos, a gente está tentando sempre diversificar a programação e trazer coisas também novas para o público poder ter acesso a esse tipo de, outros tipos de espetáculo, né? Bom, e dessa vez na Higgs também, as outras edições foram na Higgs também, tipo... A primeira edição foi no Teatro São Pedro e depois, ano passado, a gente alterou o local para o Teatro da Higgs. Bom, interessante que dentro da programação, cada espetáculo vai ser apresentado uma única vez, né? Exatamente. Então é importante atentar aos pontos de distribuição para buscar antecipado. Nas outras, da experiência que você tiver, quanto tempo demora os seus ingressos para esgotar? Assim, tipo... Olha, ano passado a gente fez a distribuição no local único, que era na produtora. Em questão de 4 dias a gente esgotou os ingressos. Esse ano a gente vai dividir igualmente entre os 3 pontos de distribuição. Então quem não conseguir pegar no primeiro ponto, pode tentar buscar no segundo, que ainda vai ter, e no terceiro também. A gente vai ter uma cota especial para cada ponto de distribuição. Bom, mais informações pelo Facebook, pelo site, que vão aparecer na tela aí. Exatamente. Vai aparecer? Ah, muito bem. Certo. Bom, é importante, quero te falar mais uma vez, tipo, por que a ideia de você ter essa mostra, tipo, nesse momento, entre onde estão começando os novos... as estreias e voltar as coisas em cartaz na cidade, tipo, resgatar essas coisas do verão, assim, tipo, vou perguntar nesse sentido, assim. Olha, o objetivo, eu acho que é poder propiciar a pessoas que talvez não tiveram acesso no verão ou não estavam na cidade, ou até pessoas que não têm... O mais importante, eu acho, desse projeto é buscar pessoas que não têm hábito de ir ao teatro. No momento que ela vê uma peça que ela gosta, uma peça dessas que são mais populares, um Guri de Uruguaiana, um Cris Pereira, e ela busca isso, busca de forma gratuita, o nosso objetivo é com que, através desse projeto, eles tomem o gosto pelo teatro e possam buscar ao longo do ano outras peças, ou até no próximo Porto Verão e outros projetos, buscar o gosto pelo teatro e formar um pouco desse público novo também para o teatro. Acho o público que é um grande objetivo. Teatro que tem crescido em Porto Alegre, então graças a Deus. Que ele continue crescendo. Exatamente. Né? Bom, parabéns pela iniciativa. Obrigada. Bom trabalho para vocês. E olha só, o primeiro concerto do ano da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre foi em Pelotas no domingo. E hoje a OSPA se apresenta em Porto Alegre. Confira aí o VT. A OSPA
Ospa sobe ao palco do Teatro São Pedro pela primeira vez esse ano. Evandro Maté, trompetista da orquestra há 25 anos e diretor artístico, vai reger quatro obras do fim do século XVIII, do finlandês Jean Sibelius, dos franceses Saint-Saëns e Ravel e do russo Rimsky-Korsakov. A orquestra abriu sua temporada de concertos em Pelotas. A Ospa, historicamente, sempre fez muitos concertos no interior. Nós pretendemos ampliar isso e, como um marco dessa questão, a gente resolveu então fazer no interior o primeiro, justamente para deixar uma marca da próxima gestão. É um local que tem estrutura, é um local muito bonito, tem uma boa acústica, então é um local que a gente pode, este programa que nós estamos fazendo de abertura, executar lá e aqui também em Porto Alegre. As duas primeiras obras do programa, a melodia é o foco principal, é a questão harmônica e melódica. E as duas segundas, o Pavane e esse Capricho Espanhol, a orquestração, a forma como os timbres da orquestra são utilizados é o diferencial. Então ele é muito interessante o programa, porque ele é, dentro de um mesmo período, coisas bastante diferentes. O solo da noite fica por conta do violinista chinês Yang Liu na segunda obra do concerto, que para o maestro exige um desafio na interpretação. Yang Liu explicou que a música que vai executar é de um período muito romântico francês. O desafio é equilibrar o violino como se fosse um quadro, e o violino faz parte desse todo que é a orquestra. Ele comparou a obra de Saint-Saëns a um bom vinho francês. O mais difícil é combinar todos os fatores. O desafio maior é o equilíbrio. O músico disse que já tocou algumas vezes no Brasil, em São Paulo, Belo Horizonte e no Festival de Música de Pelotas. E é sempre uma experiência especial tocar com músicos brasileiros. A gente vai ter música nova, né? Música de jovens compositores. Pretendemos fazer um concurso para jovens compositores. Continuaremos com nossas séries no Teatro São Pedro, nossas séries no Teatro da Reitoria. Vamos sair também bastante em função da nossa série Ospa nas Igrejas, que vai circular por todas as igrejas aqui da região metropolitana, além da série do interior. E hoje acontece o lançamento do livro Nua e Escrevo, de Benete Bacelar. A obra reúne poemas da escritora gaúcha aqui de Porto Alegre, com quem conversamos agora. Seja bem-vinda, Benete. Obrigada. Bom, tua estreia literária, mas, tipo, com um livro, né? Porque, na realidade, já escreve há um bom tempo, Sim. né? E já tem participado de vários eventos. Queria que falasse um pouco dessa tua introdução na poesia, né? E como chegaste ao livro. Sim, eu comecei, eu escrevo desde adolescente, mas comecei mesmo a ficar bem envolvida foi em 2010, né? Daí eu entrei no grupo Gente de Palavra e fui financiada pela Frumpo Art. Tipo, Gente de Palavra, além de ser uma microeditora, e também promove saraus e tipo, encontros de autores, né? Todo mês. E como é que funcionam esses encontros? Porque dentro desses encontros, também tem uma publicação também, que é um jornal? Que tem uma revista, que é a revista Gente de Palavra, que os poetas de todo o Brasil e até fora do Brasil enviam poemas e é selecionado, né? E daí acontece a revista no sarau. Bom, então alguns desses poemas já tinham sido apresentados, já tinham sido lidos para esse público do Gente de Palavra? Sim. E o processo de produção desse livro, quanto tempo durou? Entre a escrita e, tipo, e já alguns desses poemas já sendo apresentados dentro do sarau? Quanto tempo você está trabalhando ele? Olha, eu estou trabalhando ele, assim, é uma gestação, né? Tipo assim, um ano para escolher tudo e ajeitar e é bem assim, é um processo tipo gestação mesmo. Bom, os temas Nua Escrevo já, e a capa também já deduz uma certa temática, assim, mas eu queria que tu falasse especificamente do que contém os teus poemas. O conteúdo do meu poema é a essência da mulher, é muito feminino e lida com essa parte, tipo, Nua Escrevo é que a gente se expõe, né? Então é muito interessante porque várias mulheres se identificam e o homem conhece a alma feminina e muita sensualidade também, né? Pô, exige uma certa sensibilidade para conhecer a alma feminina também, porque Sim. é muito complexa,
várias interpretações para um poema. A própria questão do nu e escrevo diz muito disso, tipo, sim, do quanto a pessoa se mostra e de quanto também tu acaba usando uma carga de erotismo também nos teus poemas. Sim. Né? É muito presente isso. E interessante que dentro da editora e dentro do Sarau também, outras pessoas apresentam, tipo, a própria Ana Beise, que já teve aqui lançando o livro. Também tem uma temática parecida. Tipo, acabam vocês tendo alguma correspondência em termos de troca de ideias e de influências dentro das pessoas que estão, dos poetas que estão dentro do Sarau, dos escritores que estão dentro do Sarau? Sim, porque a gente vê o outro e a gente se inspira também, né? Então, sempre tem essa troca, isso é fundamental. Eu sempre digo que os amigos poetas nos ensinam a todo momento, né? É muito bom isso. Bom, então, o lançamento é hoje, a partir das 19h30, num espaço onde circulam também esses novos poetas, esses novos escritores, que é um espaço novo também, mas um espaço que já vem de outros espaços, tipo, o Tutti Giorni acabou se transformando nesse espaço, que é o Cartoon Café, isso, o Café Cartoon. Que é o Guilherme do Cartoon Café agora. Então, esse espaço lá na José do Patrocínio. É muito interessante, é. 637, bem próximo ali da Opinião, a partir das 19h30. Isso mesmo. Certo, um bom lançamento para ti. Muito obrigado, foi um prazer estar aqui com você. Certo, e o Estação Cultura vai para o intervalo, mas antes uma dica. O musical Piaf, o show, faz a apresentação única em Porto Alegre no dia 17 de março. O espetáculo francês faz parte da comemoração dos 100 anos de nascimento de Edith Piaf. Nós já voltamos. Par la foule qui nous traîne, nous entraîne.